Vou te falar também tudo sobre o Fla-Flu, jogo dessa noite, com torcedores do Fluminense devendo. Bônus que o Flamengo vai ter de pagar ao Red Bull Bragantino. Quais são as condições desse bônus na contratação de Léo Ortiz, além das últimas de mercado, bastidores, finanças e muito mais. Fala aí pessoal, sou Jorge Nicola, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sempre bom ter vocês por aqui. Sem perder tempo, só pedir para deixarem like, se inscrevam no canal e ativem todas as notificações. Combinado? Quero contar também que o Flamengo está perto de renovar o contrato de Igor Jesus, uma das promessas das categorias de base. Menino que tem se firmado no time principal, mesmo com jogadores de muito mais nome. A ideia é que o novo contrato se encerre em dezembro de 2027. Já o Nova Iguaçu precisou pagar R$ 450 mil de forma antecipada ao consórcio do Maracanã, que é administrado por Flamengo e Fluminense, 350 mil de aluguel e outros 100 mil para utilização da luz. Bora falar agora sobre o clássico Fla-Flu. Os times se enfrentam na noite desse sábado no Maracanã. Jogo da volta, você lembra, né? O Flamengo venceu a ida por 2 a 0. Como teve melhor campanha, pode perder por 2 gols de diferença. O Flu só vai à final se vencer por 3 ou mais gols. E o torcedor do Fluminense parece não acreditar muito na possibilidade de classificação. Até agora são 45.500 ingressos vendidos de forma antecipada. Quase todos os ingressos à disposição do Flamengo esgotados. Restam menos de 500 ingressos para a torcida rubro-negra. Já no setor do Fluminense, a coisa não decolou. O setor sul, exclusivo para torcedores tricolores, com capacidade para 15 mil pessoas, tem mais ou menos 5 mil ingressos vendidos. Deveremos ter, no confronto entre Flamengo e Fluminense, um público inferior ao confronto entre Nova Iguaçu e Vasco, marcado para esse domingo. O Vasco já anunciou mais de 60 mil ingressos vendidos. Sobre os times. Flamengo sem problemas, Tite pode ir com sua força máxima, com exceção ao Gerson, que vem se recuperando de uma cirurgia no rim. Já o Fluminense, com baixas importantes, Cano e Ganso estão fora. E a tendência é que Marquinhos, ponta, jogue como lateral direito um provável Fluminense com Fábio, Marquinhos, Manuel, André e Marcelo, Martinelli, Lima e Renato Augusto, na frente Arias, Keno e John Kennedy. Bora te contar agora sobre o bônus que o Flamengo terá de pagar ao Red Bull Bragantino por Léo Ortiz. Você sabe, a operação de 7 milhões de euros ou 37 milhões e 600 mil reais. Além dessa grana, ficou combinado que o Red Bull Bragantino embolsa mais 1 milhão de euros em bônus caso o Léo Ortiz fature pelo menos 2 títulos com a camisa rubro-negra. É bom que se diga que esses títulos precisam ser nas seguintes competições: Campeonato Brasileiro, Libertadores na América e Copa do Brasil. Flamengo campeão do Campeonato Carioca e esse título não entra para conta. É 1 milhão de euros de bônus, cada título vale 500 mil euros. Ou seja, basta que o Léo Ortiz conquiste 2 títulos, que a meta já é alcançada, e o Red Bull Bragantino tem direito a mais 1 milhão de euros, que hoje equivale a mais ou menos 5 milhões e 400 mil reais. Antes de mudar de assunto, só contar que o Flamengo acertou a compra de terrenos anexos ao CT do Ninho do Urubu, onde o time profissional e as categorias de base já treinam. Com esses anexos, a área total vai passar a ter 35 mil metros quadrados, transformando o Flamengo no dono do maior centro de treinamento da América do Sul. A ideia, num futuro não tão distante, é a construção de outros gramados sintéticos e ainda mais conforto e comodidade para os atletas da equipe principal e também da base. No vídeo de agora, vamos trazer o time do Flamengo que vai a campo para pegar o Fluminense nesse sábado, jogo 9 horas da noite, pela partida da volta da semifinal do Campeonato Carioca. Será que tem mudança, desfalques? Vamos falar o time. Por falar em desfalque, o lado tricolor está cheio de desfalque. Segundo o clube, mais 2 titulares, pelo visto, não serão relacionados, podendo chegar a 6 desfalques. A gente já vai falar sobre isso. Tem também Flamengo comprando terreno para fazer obras lá no Ninho do Urubu. Tem renovação de contrato de joia do Flamengo, que está com moral com o técnico Tite. Parcial de ingressos para amanhã chama atenção e de maneira negativa no lado tricolor, porque no lado do Flamengo está muito bem. Obrigado. Tem muita coisa no vídeo de agora. Já a gente vai falar sobre esses assuntos. Vamos para as informações antes. Só para finalizar o assunto Nova Iguaçu, Vasco, Maracanã, hoje eu trouxe uma informação que nitidamente, assim, pelo menos na minha opinião, isso mostra o porquê o Vasco fez tanto esforço para ajudar o Nova Iguaçu a jogar no Maracanã. Antes de mais nada, minha opinião é: o Nova Iguaçu queria jogar no Maracanã? Beleza. O que me chamou a atenção foi o esforço do Vasco para poder ajudar o Nova Iguaçu.
pensando no bem do futebol carioca? Eu duvido. Duvido mesmo. E se fosse ao contrário, acho que o Flamengo faria o mesmo. Porque o futebol brasileiro, nos últimos anos, os cartolas me mostram isso. Ninguém pensa no produto futebol. Cada um olha para o seu próprio nariz, para o seu próprio umbigo. E o Vasco olhou para o seu próprio umbigo e viu que era melhor jogar no Maracanã, com a presença de 60 mil vascaínos, a verdade é essa. Duvido que a torcida do Nova Iguaçu vá marcar presença. Nova Iguaçu vai ter 4 mil ingressos disponíveis, mesmo sendo mandante. E uma informação que eu trouxe hoje: embora o Nova Iguaçu seja o mandante do jogo de domingo contra o Vasco, o time da Baixada não pagou os custos da despesa de operação do jogo sozinho. Segundo apuramos com o Nova Iguaçu, Cruz Maltino ajudou o rival a pagar. Em contato com pessoas do Vasco, a resposta que obtive é que o clube não vai comentar o assunto. No lado do Nova Iguaçu, a resposta foi que, abre aspas, estão pagando juntos e depois será lançado um borderô. Fecha aspas. Galera, na boa. Pô, assim, eu vou deixar para vocês tirarem a própria conclusão de vocês. Dando continuidade aqui, Flamengo compra terrenos anexos ao Ninho do Urubu. O Flamengo acertou a compra dos terrenos anexos ao CT Ninho do Urubu, fazendo com que o clube tenha o maior centro de treinamentos da América do Sul. A área tem cerca de 35 mil metros quadrados. A informação é do site Essência Rubro-Negro. No local serão feitos novos campos, tanto de grama sintética quanto de grama natural. Ao todo, o CT terá, ao fim das obras, mais de 20 campos disponíveis para os atletas rubro-negros, tanto do futebol profissional quanto da base e do futebol feminino. Sobre o mini-estádio, inicialmente o local receberia grama sintética, porém, em uma decisão conjunta, foi definido que será instalado um gramado natural. Então, aí, informação do site Essência Rubro-Negro. Pois é, Flamengo investindo pesado em infraestrutura. Todo mundo que vai ao CT Ninho do Urubu fica impressionado. E quando eu falo todo mundo, não é jogador contratado recentemente, não é isso? São pessoas que visitam o Ninho do Urubu, pessoas do dia a dia, assim, médicos, vão lá tentar. É uma reunião, fazer parceria com o Flamengo, com o médico Márcio Tanuri, empresas grandes que produzem materiais importantes para, por exemplo, recuperação de lesão de atleta, enfim, eles ficam espantados com a estrutura do CT Ninho do Urubu. É uma estrutura absurda. Parabéns ao Flamengo, por ter essa estrutura, e tem que investir pesado mesmo no CT. Bom, galera, o Flamengo tem a vantagem, né, no jogo de amanhã para o Fluminense. Passar pelo Flamengo tem que fazer um placar aí diferente, com uma diferença de 3 gols, ou seja, 3-0, 4-1. E aí, além de eu achar extremamente difícil, pelo momento que o Flamengo vive, o momento que o Fluminense vive, outro fator que dá muita animação ao torcedor rubro-negro são os números do Tite, quando o assunto é derrota por 3 gols de diferença no século XXI, segundo o site GE, o único resultado que não serve para o lado vermelho e preto. No século XXI, de acordo com o site ogol.com, Tite disputou 806 partidas oficiais, incluindo amistosos pela seleção, Flamengo 2 jogos e Corinthians outros 2. Foram somente 16 derrotas, o que representa 0,01% do total de confrontos. No Flamengo são 24 jogos, 17 vitórias, 3 empates e apenas 4 derrotas. Uma delas, que foi aquela que mais chamou a atenção, foi por 3-0 para o Atlético Mineiro, dentro do Maracanã. Inclusive, na ocasião, essa derrota tirou qualquer possibilidade do Flamengo brigar pelo título do Campeonato Brasileiro. Então, galera, assim, muito pouco provável que o Flamengo perca essa, digamos, classificação para a final do Campeonato Carioca. A ver quem o Flamengo deve pegar: Nova Iguaçu ou Vasco da Gama. E parcial de ingressos para esse Fla-Flu de sábado, 45.500 vendidos até o momento. Eu publiquei isso alguns minutos atrás, mas eu estou fazendo o vídeo aqui 7 horas e 43 minutos, ou seja, até agora 45.500 vendidos. Praticamente esgotadas as áreas onde a torcida do Flamengo pode comprar: Norte, Leste Superior, Leste Inferior, Oeste, Maracanã Mais. Menos de 100 ingressos disponíveis para a torcida do Flamengo, digamos assim. Já no setor sul, área exclusiva para o Fluminense, menos de 5 mil ingressos vendidos até o momento. Isso quer dizer um terço da capacidade. Pois é, muita gente vai falar assim: pô, era jogo para 60 mil.
se a torcida do Fluminense comprasse a ideia, o que não aconteceu, pelo menos até o momento. Por falar em Fluminense, o clube divulgou que Paulo Henrique Ganso deixou o campo na última partida com dores na panturrilha da perna direita. O meia, que iniciou o tratamento na apresentação, está entregue à transição para voltar a treinar. O atacante Germancano sofreu uma entorse no joelho direito no último jogo e está em tratamento no CT Carlos Castilho. Gente, isso é uma nota oficial do Fluminense. Em nenhum momento eu vi muito jornalista falando: ah, Cano e Ganso estão fora do duelo. Em nenhum momento o Fluminense disse na nota que os jogadores não serão relacionados. Eu sempre tenho um pé atrás em relação a isso. Então, por conta disso, eu não vou cravar que esses dois estão fora. Caso eles, de fato, não sejam relacionados para o duelo com o Flamengo, e aí o Fluminense pode chegar a seis desfalques: Samuel Xavier, Marlon e Douglas Costa, esses três por problema físico, e Thiago Santos suspenso. E aí teria Cano e Ganso. Mas eu não duvido de mais nada na bola, pode ser um blefe aí do Fluminense para pegar o Flamengo de surpresa. Já o Flamengo não tem surpresa, a verdade é essa. Vai todo mundo para o jogo, Ayrton Lucas vai para o jogo, Pulgar vai para o jogo, Gabigol vai para o jogo e o time titular do Flamengo será o mesmo do último jogo com o Fluminense: Rossi no gol, Varela na lateral direita, Fabrício Bruno, Léo Pereira, Ayrton Lucas, Eric Pulgar, De La Cruz, Arrascaeta, Cebolinha de um lado, Luiz Araújo do outro e Pedro centralizado. Venei, o Gabigol, gente, o Gabigol ficou fora dos dois últimos jogos, já era reserva. Quem se iludiu achando que o Gabigol seria titular para esse duelo, na boa, não acompanha o Flamengo. Até porque o Pedro está voando. Na minha opinião, o Pedro tem que ser mantido mesmo como titular no ataque do Flamengo. Para finalizar nosso vídeo, ontem a gente falou rapidamente aqui da renovação do Igor Jesus. Hoje mais uma atualização, tudo certo, tudo apalavrado. Em breve o Flamengo vai assinar um novo contrato com os representantes do atleta e o atleta, e o contrato dele, que vence em 2025, será estendido até dezembro de 2027, obviamente com uma valorização salarial, um aumento da multa rescisória, pelo menos para o mercado nacional, porque multa rescisória para o mercado nacional, na maioria das vezes, é calculado em cima do salário do atleta. Aumentou o salário, a multa aumenta, também aumenta a multa rescisória internacional. Claro, para o Flamengo ficar protegido, que a gente sabe que sair por multa rescisória é muito difícil. Teve um caso recente com o próprio Flamengo, quando o Flamengo tirou o De La Cruz do River Plate, mas isso é muito difícil, porque tem que ser pagamento à vista, enfim. Mas é isso, Flamengo, na minha opinião, acerta em renovar com a joia Igor Jesus. Vou tratar como joia, um garoto que está se destacando, está hoje na frente do Alan, inclusive. Alan, que foi contratado ano passado, peso de titular, 9 milhões de euros, está à frente dele. Inclusive, o sucesso do Igor Jesus no time profissional deu uma certa tranquilidade para o Flamengo negociar o Thiago Maia ao Internacional. Então, é um jogador que tem que ganhar destaque, sim, tem que ganhar uma atenção especial da comissão técnica. Então tá aí, né, rapaziada? Ficamos com um giro de notícias do Flamengo, informações essas exclusivas atualizadas aí pelo jornalista Jorge Nicola e Vini Casagrande. Informações aí exclusivas. Hoje tem Fla-Flu, né, no Maracanã. Na verdade é Flu e Fla, né? Porque o mando de campo hoje é do Fluminense. Não, não, hoje é Fla-Flu mesmo. O mando de campo hoje é do Flamengo. Flamengo que vem aí, já encheu a sua parte, né? Esgotou todo o seu local destinado de ingresso, a sua parte ali, enquanto o Fluminense deixou a desejar, não está indo. Muito pouco torcedor do Fluminense hoje vai estar presente, provavelmente só os torcedores de torcida organizada, né? E aí tem aquela questão, o Vasco vai jogar amanhã e vai lotar e vai querer ficar se gabando aí, porque o Fluminense não cumpriu com a parte dele em lotar o estádio. Aí o Vasco sozinho vai colocar mais os torcedores do que a dupla Fla-Flu que vai enfrentar aí o jogo de hoje. No meu placar hoje, eu acho que o Flamengo ganha de 3-0, 3-0, 2-0, vai ser meu placar. Facilmente vai jogar muito mais que o Fluminense. O Fluminense está horroroso, não sabe jogar mais nenhum clássico. E para mim, esse é o jogo de hoje. Deixa aí no comentário o placar do resultado do jogo de hoje. Valeu? Tô ficando por aqui. Um grande abraço no coração. Tchau, tchau. Fui, galera.